rapaziadinha, iniciando mais um vídeo pro canal aí, Bocão GFM001. Sapatinho levantado, em busca do QTH de origem agora. Saindo aqui do Cuiabá. E tem que botar meio direto. Eu até pensei que eu ia fazendo um pouco de hora, passando em alguns amigos aí e tal, passar lá no Dedel, no ponto de apoio de GFM lá em Uberlândia, pra tá montando um controle da suspensão ar aí, que vai perder aquele controle que fica na chave. E saiu uma carga amanhã pra carregar em São Gotardo pra Fortaleza. Aí eu vou, nós vamos botar correndo aqui pra carregar amanhã ainda pro Choquinho seguir viagem. Carregamento do suco do Pernalonga mais uma vez, né? Negócio de cenourinha. Em busca mais uma vez do Nordeste, Perbono Brasil, te disse. Então é isso aí, vou filmando pra vocês aí no decorrer da viagem. Tô brigando com a chuva aqui. Falei com Deus aqui, pode chover pra lá, pra trás, mas pra frente deixa eu aqui, meu velho. Mas não deu não, ó. Tô entrando nela ainda agora. Ixi, já fiquei triste, perdeu o grau do carro. Mamãe. É isso aí, rapaziada. Vou filmar pra vocês aí então. Timba, esquece de dar o likezinho no vídeo. Tá concentrado aí. Hã? Serve sem vergonha. O que que você tá concentrado aí? O povo tá tirando foto da saveira? Olha lá, o povo tudo adora. Rapaz, minha saveira é bonita mesmo, hein, velho. Ah, olha lá. Três filas pra tirar foto da saveira, velho. Você é doido. Eu nem anunciar pra vender mais, não fico sem agora. Estamos aqui no Rondonópolis da Gaia de novo. Bora em busca do QT, né, velho? Fala a verdade aí, que você tava com saudade de mim, você vem me ver de novo. É lógico, foi, ó, o cara falou assim, vamos ali que eu vou pagar um café toda hora. Ó. E o Gustavo ainda fez a feira na conta dele aí. Rapaz, o Gustavo encheu a mão, meu. Eu falei, ô, pega aí, pode pegar, fica de saudade. Mas não, você não achou que ele era carudão de jeito, né? Não, eu falei, o cara vai pegar só um ralzinho só, né? Você é doido. Ó a garotada aí, ó. Sem dó? Não, mas não tá sujo demais pelo tanto de chuva que nós pegou, não, sabe? Mas daqui pra Goiabá você pegou chuva? De lá pra cá, só vem embaixo de chuva lá. Ah, voltando. É, ué. Ah, garantia acabou nós chegando no destino, velho. Então, ele vai pegar a outra agora. Olha lá, acho que vai estar chovendo mesmo, não. Bota, dá um grauzinho aqui, pessoal, pra botar a pegada. Olha o sino. Nossa. Olha os caras aí. Como é que é o nome da cidade aí, Zé? Pedra Preta. Pedra Preta, seu Mato nome? José Magno. Aí, ó. E o César? Corujinha. Hã? É o Matheus. É o Matheusinho aí, ó. Matheus fica lá debaixo da... Olha lá, caiu o Chuck Norris aí, ó. Gordinho, estilo MT lá. O gordinho tá meio tremendo, não vou mentir, não. Hã? Tá doido, aí, ó. Alucinado 364. Alucinado 364. Síndrome Elite Padre Minas 364. Como é que é? Elite 364. Aí, ó. Síndrome, Pá de Minas. Né? Cidade da Gaia? Pá da Gaia. Aí, Chuck Norris aí, ó. Nossa, o homem ali fez um vídeo de massa, cadê? Bota passar aí pra nós ver. Só pra vocês verem a prevista até lá abrir. É verdade. Parar lá em Mineiros lá pra dar o grau no carro lá, de novo, mais uma vez, a meia sola. Grau no carro e banho. Banho, né? Certo. Ó, os caras veio tudo de motoca correndo aí, ó. Se liga. Olha aí o lugar. Fala, Thiago. Né? Hã? Peguei uma chuva pra baixo, tá? Você que tá no caminhãozão ali? É. Olha o bicho chegando, agora, buzinando aí. Olha lá o caminhãozão do homem lá. Ó. Aí sim, ó. Parar lá em Mineiros pra dar outro grau, né, velho? Que eu não aguento mais, né? Amor, tá dando até cara na mão, gente. Olha aí pra vocês verem aí, ó. De dar grau. Parece um trator. Modifica aí, ué. Que isso? Ó, tô te entendendo, não. Dinossauro? É verdade.
tanto de botão que você tá apertando, meu velho? É só soltar a manete. Credo, isso tudo é câmera. Se fosse uma mulher bonita, vocês não estavam filmando. Adiantou muito não, tio, mas tá valendo. A intenção sua foi boa. Falou, galera, só me dando uma presença de galera de Pedra Preta aí, ó. Alô, é nóis. É, rapaziada, tamo aqui com o maiorzão, a pré-protocolo de FM. Já aí tá na galera das unidades, até um ano tá representando o grupão aí, né, maiorzão? É, positivo isso aí mesmo. Peguei ele aqui hoje sem adesivo, deu uma catracada nele aí. Passado, ficou na saudade. Aí, agora vai andar na linha agora, velho. A pegada agora é diferente. Maiorzão, como é que é o nome da sua cidade onde você mora lá? Fala, pessoal, aí. Iutaba, ali, MG. Aí, ó, manda um salve pra galera lá. Um abraço aí pra galera de Iutaba. E todo mundo do grupo pré-protocolo aí também, viu, galera? Do protocolo, unidades também, maiorzão aí, ó. Mandando salve pra galera. O homem do 9 eixo. Hã? Tamanho tem não. Maiorzão, mas é desse tamanhozinho. Média de 1,5 m. Alô, galera. Isso aí, ó. Maiorzão mandando salve pra galera aí. Tamo junto. Um abraço aí pra todos. E aí, galerinha? 11 e tanto da noite. Tamo aqui no posto. Meu posto, ó. Tabocão. Vai começar a bruxaria de novo aí. Grau aí. Tentar a sorte mais uma vez, hein? A gente tem preguiça. Mas eu acho que tá chovendo, porque... Essa amiga ali tá dando grau, galera dos lombros de BH tá dando grau também. Ele tá vindo de lá, eu tô dando grau pra ir pra lá. E o carro dele também tá tudo sujo. Vai ficar mais ou menos do naipe lá. Carrão do homem pregado, torado, filé com boa. Sabe, já tá lá na modernagem. Vou agarrar aqui pra soltar pra ajudar ele aí, não, sabe? Aí galera, ó a galera do BH aí, a galera do Zé, ó. É nóis, homens. É nóis. Como é que é seu nome aí, Chuck Norris? Hã? Tamo junto. Seu nome aí? Thiago. O Thiagão aí, ó. Olha, o homem tava dando grauzão na rodeira aí. O que tá acontecendo? Ele tava vindo de lá, eu de cá, e os dois veio com chuva, mas os dois dando grau aqui. Zé que desligou de lá, eu mandei desligar de cá pra ele. Ó, o GFM aí também. Opa! Seu nome aí, Thiago? Nós fala pro povo aí. Poeirinha. Hã? Poeirinha. É o Poeirinha, meu velho. Poeirinha das antigas. É não, Poeirinha? Olha lá, o síndrome de Down tá lavando as rodas lá, ó. Pra nós desfilar na noitada. Pra ajudar ele a acabar de gravar aí. É isso aí, galera dos lombos aí. Salve pra todo mundo BH aí. O Xenon. Deus demais aí. É nóis, Timba. É, bairro renovado mais uma vez, né? Camisona nova de FM aí. O patinete nas costas. Aí tem preguiça, né, mano? Certeza que tá rolando o grau, né, velho? Tá, meu velho. Mas olha ali, até pra sair ali. Ontem eu lavei aqui. Aí, o cara parou atrás de mim, eu tava virado pra lá, né? Eu quis voltar, foi de ré, tá sem estar cheio de poço d'água. Quis tirar o caminhão lá, vamos voltar de ré. Não, ia molhar as rodas tudo. Meu truta, satisfação aí. Já vai ganhar já? Olha aí, ó. A almofada do homem, ó. Falou, meu truta. Abração aí, qualquer hora nós topa de pé no chão de novo aí. Abraço aí pra galera do BH, os lombros aí. Tamo junto. Agora quem vai correr é ela. Olha lá. No grau. Vou ter que filmar no grau, né? Porque eu tô tentando com a sorte, né? Mas nós já não sabemos como é que vai ser a situação. Hã? Isso aí, rapaziada. Olha aí, ó. Chega mais perto aí. Aí, ó. É nóis. Aí, ó. Alô, galera. E aí, galera. Tamo aí de novo aí, ó. Paramos aqui na cidade. Aqui, né? Vai encontrar com um youtuber famosinho. Só é viado, mas é famosinho. Aí deu grau aquela hora lá. E falei que ia arriscar, né? Até que deu certo, até agora deu certo. Se Deus quiser, e ele quer, vai dar certo. Então lá, vamos naquela hora. Não secamos as rodas nem passamos pretinhos, porque não sabia se ia dar certo. E agora tô passando um pano úmido e um seco nas rodas, e o Gustavo vem passando pretinho.
E o pretinho do Wesley é violento mesmo. Você viu que tinha pretinho ainda? Deve ser. Ele, né? Pegou chuva, lavou. Vai dar pra ver. Olha aí o pretinho dele. Pegou chuva, lavou. Vou até passar um pretinho de novo. Porque tem pretinho ainda. O pretinho dele é violento mesmo. Alô, galerinha. Então, bora botar a pegada. Needed it myself. I should have stuck to ballet.